lá e caio. Vou-te a passar a noite na nossa querida pousada. Mas olha que eu não tenho dinheiro para pagar. Não te preocupes, não faz mal. Entra. Oh, que bom aspecto que isto tem. Posso comer tudo o que quiser? Sim, come tudo o que quiseres. Ah, que bom. Queres que tome conta do ganso enquanto comes? Não, obrigada. Sim, dou-lhe de comer também. Ele não larga o ganso nem por nada. Quando se distrair, roubamo-lo. Não, vamos esperar que ele adormeça. Que comida tão boa. A minha mãe nunca faz coisas destas. Com aquilo que está a comer, vai dormir que nem uma pedra. Achas que lhe vamos conseguir tirar? Claro. Estava uma delícia. Olha, adormeceste. Oh, eu também estou muito cansado. Despachar, vamos depenar o ganso. Graças a estas asas vamos ficar muito ricas. O que se passa, Elda? É estranho, fica com as mãos coladas. Elda, deixa-te de parvoíce, está bem? A sério? Estás a mentir, tu queres é o ganso de ouro só para ti. Mas não penses que eu vou deixar, porque eu também tenho direito à minha parte. O que se passa? Tenho as mãos presas! Vamos saber o que é que vocês estão a fazer! Larga-me, Gretel! Não me consigo soltar, para! Porquê é que isto não está a acontecer? Dormi tão bem! Oh? Mas onde é que ele está? Deve ter ido beber um pouco de água. De certeza que ele já volta. Afinal, estás aqui. Deixa-te de parvoíces e despacha-te a descolar-nos as mãos. O quê? Mas o que é que têm as vossas mãos? As nossas mãos ficaram coladas e não conseguimos soltá-las. A culpa é do teu ganso, por isso faz alguma coisa. Está bem, eu vou ajudar-vos, mas... O que é que vocês estavam a fazer, a mexer no meu ganso? Ah, já sei. Queriam arrancar-lhe as penas de ouro, não era? O quê? Nós? O que foi? Por favor, perdão, padre. Nem pensar. Bom dia, padre. Bom dia, padre. Deus do céu, três meninas agarradas a um pobre rapaz a estas horas da manhã. Que vergonha. Ah, padre, espere. Não, espera tu. Mas que é isto? Esperem! A minha mão! Ficou presa! Padre, desculpe, mas está enganado. A pia batismal é para ali. Onde é que vamos? Ah, padre, o que é que está a fazer? O que é que se passa? Oh, não! O senhor padre também ficou preso. Mas eu tenho que ir batizar um menino. Mas que grande problema. Estava a pensar ir à farmácia, ver se encontro algum remédio para soltar estas meninas. Não percebo! Padre, vamos chegar tarde ao batizado. Ei, vocês podiam ajudar-nos? Sim. Podia separar-nos, por favor? É para já. Ah, não, não, não nos toque! Vai ficar preso como eles! Deixa-te de parvoíces, não tenho tempo a perder. Vá lá, despacha-te! Tenho que ir batizar um menino! Não se preocupe. O que aconteceu? Eu fiquei preso! Eu já vos tinha avisado, enfim... Tem de vir comigo à casa do farmacêutico para ver se ele consegue fazer alguma coisa. E quem é que vai trabalhar nos nossos campos? Tem que acabar de semear antes do fim do dia! Lamento, mas agora vamos à farmácia. Não vale a pena. Levantem-se todos. Quando eu disser, começamos todos a andar ao mesmo tempo. E um... E dois... Vamos lá! Todos juntos! Olha o ganso de ouro! Que vergonha! Um, desgraçadas! Dois. Olha que um, desavergonhadas! Dois. Se o pai delas soubesse... Mas que vergonha, Elda! Parecemos a atração do céu!
circo. Um, dois. Vamos bem, a farmácia é por aqui. Na primeira direita. Um, dois. A farmácia onde é? Agora por ali. Vou cair. Um, dois. Ainda tem sensibilidade? Ai, isso dói! O que é que está a fazer? Tenho esse remédio. Tenho mesmo aqui comigo. É um bocado caro, mas vai funcionar. Não funciona. Bom, parece que não funciona. Talvez seja melhor tentarmos outro mais caro. Não é preciso. Por ordens do rei, têm de me acompanhar ao castelo. Mas o que é que vamos fazer ao castelo? Esperem! Esta não é a princesa? Sim, mas que bonita! O que é que tens? Estás com uma cara tão triste. Como te atreves, insolente? Para trás! Não adianta dar-nos ordens, que isto não é fácil. Deem um passo atrás quando eu disser. Chega cá, jovem. Quem? Eu, majestade? Sim, faz a mesma coisa que estavas a fazer na aldeia para eu poder ver. O que é que eu estava a fazer? Eu não percebo. Rapaz, olha que me explicaram muito bem o que estavas a fazer. Mas eu só estava a tentar levá-los à farmácia para o farmacêutico os soltar. Bom, está bem. Ensina-me como é que fazes. O quê? Há 3 anos que, por causa de uma doença rara, a nossa princesa deixou de sorrir. Ah, então é isso que se passa. Coitadinha, ela é tão bonita, é uma pena. Achas que a conseguias fazer rir se usasse os teus truques? Não funciona, tenho de ser mais original. Estou a pedir-te como pai. Preciso que a minha filha volte a rir. Ora bolas, mas que história tão triste. Mas o que é que eu posso fazer? Já sei, vamos tentar uma coisa. Venham comigo, vamos dançar. O quê? Dançar? Nesta situação? Não é possível! Idiotas, quem não obedecer às ordens do rei será condenado à morte. À morte? Oh, man. Estão prontos? Um, dois. Olha para nós, princesa! Temos tanta graça! Então, princesa, ri-te! Dancem todos! Conseguimos! A princesa riu-se! A princesa riu-se e vocês finalmente libertaram-se! Dancemos para comemorar! Muito obrigada! De nada, princesa! Eu estou muito feliz! Sei a que aldeia é de ir agora. Eu disse-te para não saíres. Ai, que eu vou cair.
Deixa-te de parvoíces e despacha-te a descolar-nos as mãos. O quê? Mas o que é que têm as vossas mãos? As nossas mãos ficaram coladas e não conseguimos soltá-las. A culpa é do teu ganso, por isso faz alguma coisa. Está bem, eu vou ajudar-vos, mas... O que é que vocês estavam a fazer, a mexer no meu ganso? Ah, já sei. Queriam arrancar-lhe as penas de ouro, não era? O quê? Nós? O que foi? Por favor, perdão, padre. Nem pensar. Bom dia, padre. Deus do céu! Três meninas agarradas a um pobre rapaz a estas horas da manhã. Que vergonha! Ah, padre, espere! Não, espera tu! Mas que é isto? Esperem! A minha mão! Ficou presa! Padre, desculpe, mas está enganado. A pia batismal é para ali. Onde é que vamos? Ah, padre, o que é que está a fazer? O que é que se passa? Oh, não! O senhor padre também ficou preso! Mas eu tenho que ir batizar um menino! Mas que grande problema! Estava a pensar ir à farmácia ver se encontro algum remédio para soltar estas meninas! Não percebo! Padre, vamos chegar tarde ao batizado! Ei, vocês podiam ajudar-nos? Sim! Podia separar-nos, por favor! É para já! Ah, não, não! Não nos toque! Vai ficar preso como eles! Deixa-te de parvoíces! Não tenho tempo a perder! Vá lá, despacha-te! Tenho que ir batizar um menino! Não se preocupe! O que aconteceu? Eu fiquei preso! Eu já vos tinha avisado, enfim... Têm de vir comigo à casa do farmacêutico para ver se ele consegue fazer alguma coisa! E quem é que vai trabalhar nos nossos campos? Tem que acabar de semear antes do fim do dia! Lamento, mas agora vamos à farmácia. Não vale a pena. Levantem-se todos. Quando eu disser, começamos todos a andar ao mesmo tempo. E um... E dois. Vamos lá. Todos juntos. Olha o ganso de ouro. Que vergonha. Um, desgraçadas. Dois. E olha que desavergonhadas. Se o pai delas soubesse... Mas que vergonha, Elda! Parecemos a atração do circo! Um, dois. Vamos bem, a farmácia é por aqui. Na primeira direita. Um, dois. A farmácia onde é? Agora por ali. Vou cair. Um, dois. Ainda tem sensibilidade? Ah, isso dói! O que é que está a fazer? Tenho esse... Como te atreves, insolente? Para trás! Não adianta dar-nos ordens, que isto não é fácil. Deem um passo atrás quando eu disser. Chega cá, jovem. Quem? Eu, majestade? Sim, faz a mesma coisa que estavas a fazer na aldeia para eu poder ver. O que é que eu estava a fazer? Eu não percebo. Rapaz, olha que me explicaram muito bem o que estavas a fazer. Mas eu só estava a tentar levá-los à farmácia para o farmacêutico os soltar. Bom, está bem. Ensina-me como é que fazes. O quê? Há 3 anos que, por causa de uma doença rara, a nossa princesa deixou de sorrir. Ah, então é isso que se passa. Coitadinha, ela é tão bonita. É uma pena. Achas que a conseguias fazer rir se usasse os teus truques? Não funciona, tenho de ser mais original. Estou a pedir-te como pai. Preciso que a minha filha volte a rir. Ora bolas, mas que história tão triste. Mas o que é que eu posso fazer? Já sei, vamos tentar uma coisa. Venham comigo, vamos dançar. O quê? Dançar? Nesta situação? Não é possível! Idiotas, quem não obedecer às ordens do rei será condenado à morte. À morte? Oh, man. Estão prontos? Um, dois. Olha para nós, princesa! Temos tanta graça!
Então, princesa, ri-te! Dancem todos! Hey, hey, hey! Conseguimos! A princesa riu-se! A princesa riu. Oh, que bom aspecto que isto tem! Posso comer tudo o que quiser? Sim, come tudo o que quiser. Ah, que bom! Queres que tome conta do ganso enquanto comes? Não, obrigado. Assim dou-lhe de comer também. Ele não larga o ganso nem por nada. Quando se distrair, roubamo-lo. Não. Vamos esperar que ele adormeça. Que comida tão boa. A minha mãe nunca faz coisas destas. Com aquilo que está a comer, vai dormir que nem uma pedra. Achas que lhe vamos conseguir tirar? Claro. Estava uma delícia. Olha, adormeceste. Oh, eu também estou muito cansado. Despachar, vamos depenar o ganso. Graças a estas asas vamos ficar muito ricas. O que se passa, Elda? É estranho, fica com as mãos coladas. Elda, deixa-te de parvoíce, está bem? A sério? Estás a mentir, tu queres é o ganso de ouro só para ti. Mas não penses que eu vou deixar, porque eu também tenho direito à minha parte. O que se passa? Tenho as mãos presas! Posso saber o que é que vocês estão a fazer? Larga-me, Gretel! Não me consigo soltar, para! Porquê que isto não está a acontecer? Dormi tão bem! Oh? Mas onde é que ele está? Deve ter ido beber um pouco de água. De certeza que ele já volta. Afinal, estás aqui. Deixa-te de parvoíces e despacha-te a descolar-nos as mãos. O quê? Mas o que é que têm as vossas mãos? As nossas mãos ficaram coladas e não conseguimos soltá-las. A culpa é do teu ganso, por isso faz alguma coisa. Está bem, eu vou ajudar-vos, mas... O que é que vocês estavam a fazer, a mexer no meu ganso? Ah, já sei. Queriam arrancar-lhe as penas de ouro, não era? O quê? Nós? O que foi? Por favor, perdão, padre. Nem pensar. Bom dia, padre.